Domination. Capture the objectives. Enemy has A. B secure. Estou recarregando. Alvo neutralizado. Atirando uma granada de mão. Securing C. Alvo neutralizado. Securing Charlie. Tirando uma granada de mão. Lançando uma granada de luz. Tirando uma granada de mão. Me dê cobertura, estou recarregado. Tango atingido. Alvo atingido. Me dê cobertura, estou pegando. Alvo neutralizado. Alvo atingido. Securing A. Alpha secure. Securing C. All positions locked down. Hold your position. Care package on the way. Losing C! We lost Charlie! UAV online. We lost B! Tango atingido. Alvo neutralizado! Securing charge. Alvo neutralizado.
atingido. Charlie secure. Alvo neutralizado. Tango atingido. Securing B. All positions locked down. Hold your positions. Alvo neutralizado. Friendly Harriers inbound. Alvo neutralizado.